Tá gravando. Então, naquela época, cara, era meio difícil se encontrar um professor que tocasse. Pô, se tirasse as músicas do Metallica, tirasse o som do Pantera, tirasse Steve Vai, Joe Satriani, essas coisas. E daí, por acaso, eu tava folhando uma revista que eu tinha comprado. Aí eu olhei lá o anúncio lá, tipo, aulas de guitarra, abordagens, Joe Satriani, Steve Vai, Paul Gilbert, Frank Gambale, daí tinha o Dimebag do Pantera, Kirk Hammett do Metallica e Martin Friedman do Megadeth. Falei, cara, é esse mesmo, bicho, é esse mesmo. Nossa, fiquei maluco. Falei pra minha mãe, falei, mãe, queria fazer aula com esse cara aqui, será que tem como? Liga lá pra ver quanto que custa, né? Liguei. Quem atendeu foi o seu Bup. Daí tá, beleza. Naquela época lá, acho que 96, eu acho que custava 60, R$ 70 a aula com o Gustavo. Mas é. Como eu era meio novo, meio piazão assim, daí minha mãe falou: ah, você vai ter que arranjar alguém pra ir com você, porque sozinho isso não vai não. Né? Falei: puta que pariu, arranjei um maluco aqui, um amigo aí, né? Aí tá, dando o telefone lá, daí eu falei: mas como faço pra chegar aí? Daí o seu bobo: onde você mora? Falei: moro em São José dos Pinhais. Então você vai ter que pegar um ônibus que chega até o Guadalupe. Se do Guadalupe você vai até até a Praça Rui Barbosa, que isso já dá uns 2 km ou 3, porra, é longe pra caramba. E da Praça Rui Barbosa você pega ou o Dom Ático ou o Vila Lindóia. De lá você vai até o ponto final dele, vai passar uma ponte e 100 metros à frente é a minha casa. Falei, beleza. Porra, cheguei lá, cara, né? Gustavo! Beleza. Apareceu o Gustavão lá. Cara, quando esse cara pegou na guitarra, eu falei, puta que eu pariu, velho. Nunca vi ninguém tocar daquela forma, cara. Tocava demais, velho. Tava muito, muito. E outra coisa, eu não sabia quem era o Gustavo, né? O Gustavo Guerra, ele não era famoso igual. Depois ficou famoso, né? Isso, eu fui mais pela abordagem de eu estar fazendo aula com um cara que sabia tocar Metallica, Pantera. Joe Satriani, essas coisas assim, né? Aí já fazia que acho quase uns 3, 4, 5 meses que eu já fazia aula com ele, eu já tocava alguma coisinha ali, fazia aqui pentatônica, tocava, fazia, aprendia com os amigos na rua, né? Pedi para ele passar para mim Interceptman do Metallica. Pô, vai lá, Gustavo, tinha que levar o caderno ainda, inclusive. Fazíamos 40 minutos, coitado, tava lá transcrevendo a música, tentando tirar a música de ouvido. Quando ele terminou a música, falou: Gustavo, você podia passar pra mim o solo, né? Porra, velho. Cara, virou no Jirai. Ah, já tava sacudo já, porque quando eu pedia pra ele, quando ele passava o exercício pra mim, eu não estudava. Eu queria saber música, tocar Metallica, tocar Pantera, tocar essas coisas assim. Só queria tocar, não estudar, não queria. Daí ele falou: Olha, Fábio, é o seguinte. Se você quer ser um guitarrista medíocre, continue desse jeito. Agora, se você quer progredir, você tem que pegar, estudar, sentar o dedo nessa guitarra todos os dias, chegar aqui com o exercício todo na mão, para daí você pedir algum solo. Comecei a baixar a cabeça, começou a me dar uma vontade de chorar. E ele ali, ó. E ele ali. Olhei de canto pro meu amigo assim, meu amigo, tô desse jeito. Cara, só sei que daí, depois daquilo, fiquei com uma. Pô, fiquei fudida, cara. Fui embora, né? Com meu amigo, né? Falei, porra, a gente vem lá da puta que eu pariu. Olha a ideia do cara. Vem lá da puta que eu pariu pra fazer algo. O cara vem lá, porra, me caga na cabeça, cara. Vai se ferrar, não vou fazer mais algo com esse cara, não sei o que, não sei o que. Beleza, né? Fiquei pensando depois, né? Não ia parar a aula porque senão eu ia apanhar em casa, porque minha mãe que pagava aula, e não era tão barato, né? Voltei, seu Bubi conversou comigo, falou assim, né? Tipo, porra, de cara com o Gustavo. Voltei. E aliás, eu voltei e estudei, porque o Gustavo falou assim: eu vou te passar o solo, mas se você tirar essa base, né, inteirinha. Beleza. E detalhe que eu estudei esse solo junto com o CD, né? Na época não tinha esse negócio de computador, não tinha esses esquemas aí, o negócio era no rádio mesmo, quando você não tinha toca-fita, não tinha toca-CD que nem eu, era na fita mesmo, e você tinha que desafinar toda a guitarra para poder tocar
no meio que no hertz ali da afinação, porque o troço era foda. Cara, eu treinei a semana toda para esfregar na cara desse viado. Com a música. Cheguei lá, então, voltando ao assunto, cheguei lá, o seu boi falou comigo, cara, é assim que funcionam as coisas, você tem que estudar, sabe? Não é assim que você, que um guitarrista se desenvolve, você tem que estudar exercícios, você tem que fazer, estudar, praticar, né? Eu praticava, mas eu praticava de outro jeito, eu praticava tocando, né? Só sei que o Gustavo falou, então vamos lá, cara, vamos ver como que tá esse negócio aí. Vamos ver se você tirou o intersédio aí que eu vou pegar e se tirar, eu vou te passar o solo. Na hora que eu fui começar a tocar, ele falou, pera aí, vamos tocar com o som. Eu tinha tocado com o som, tinha treinado com o som. Toquei com o som, Gustavo vai lembrar disso aí. Toquei com o som, o Gustavo também falou, porra, cara, parabéns. Né? Porra, tipo, você ter aula com um cara desse assim, naquela época, assim, pra mim foi um diferencial, porque ninguém até então que tinha feito aula nunca tinha feito isso, porque eu fiz umas aulinhas com os caras assim, mas assim, os caras só queriam saber só de você entrava, os caras saíam, voltava só na hora de você ir embora. Através daquela mijada que eu levei, cara, eu comecei a me dedicar, o Gustavo começou a, tipo assim, a passar bastante coisas pra mim. Eu lembro que o Subiu fez uma coisa que eu não vou esquecer mais, porque essas coisas marcam na vida da gente, né? Porra, tava naquele embalo já, né? Daí tava, as coisas estavam começando a fluir. Eu cheguei pro seu Bubu e falei, ó, seu Bubu, eu não vou poder continuar com as aulas mais porque a minha mãe se apertou um pouco e não vai poder pagar, né? Daí ele falou, não, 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 você não vai parar não. Passa pra mim o teu número que eu vou conversar com sua mãe. Ele ligou, né, lá. Aliás, eu fui fazer aula, aí ele foi pra lá. Daqui a pouco ele voltou e fez assim pra mim. Tinha dado certo, né? Terminou a aula, ele falou, ó, conversei com a tua mãe lá. E eu propus um precinho pra ela lá, um preço simbólico, e você vai continuar com a aula. Só sei que isso marcou, cara, comecei a me dedicar bastante na guitarra, né? Fiquei mais um tempo com o Gustavo. Daí depois de um tempo, o Gustavo chegou pra mim e falou assim, ó, Pia, eu vou passar pra você umas escalas aqui, umas coisas que você precisa estudar. Esse é o caminho. Eu não sei o que eu teria sido se eu não tivesse feito aula com o Gustavo, porque ele para mim foi minha inspiração. Eu me inspirei muito nele em ser professor de guitarra, porque hoje eu sou professor de guitarra e encorajo meus alunos. Da mesma forma que eu fui encorajado pelo seu Bob, pelo Gustavo, eu encorajo meus alunos e também faço o mesmo. Pratico tipo, a bondade gera bondade, né? Eu só tenho a agradecer, né? A família do Gustavo Guerra, né? Nas vezes que eu ia lá, igual eu disse, que a dona Zélia dava lanchinho, suquinho. Era muito bem tratado por eles, muito, eles não sabiam o que faziam, o que fazer com a gente, né? E eu tenho ótimas lembranças, isso eu nunca vou esquecer, vou levar pro resto da minha vida, né? Tenho essa amizade com o Gustavo Guerra até hoje, já fazem mais de 20 anos, né? E tenho ele como um irmão mais velho, né? Um espelho para mim na música, né? Então, meu muito obrigado e quero deixar aqui um abraço. Ao Gustavo.